Risoto integral de abóbora e camarão. Ingredientes: 2 xícaras de arroz integral cozido, 200 gramas de abóbora japonesa, 4 dentes de alho, 1 cebola média, 500 gramas de camarão, azeite, pimenta e sal a gosto. Modo de preparo: comece cozinhando a abóbora cortada em cubos grandes junto com os 3 dentes de alho e sal a gosto. Em uma panela antiaderente, refogue um dente de alho picado em um fio de azeite e adicione o camarão para grelhar. Acerte o sal e retire da panela. No liquidificador, adicione as abóboras cozidas e 2 xícaras da água do cozimento até formar um creme não tão grosso. Se necessário, adicione mais água. Na mesma panela do preparo do camarão, adicione as cebolas cortadas em cubos e um fio de azeite e deixe as mesmas cozinharem até ficarem transparentes. Misture então o arroz, o creme de abóbora, os camarões, pimenta do reino a gosto e acerte o sal. Em fogo baixo, deixe ficar bem cremoso.